Don't bury imperfeito, indefeso, desde criança sofreu preconceito, pra muitos não tinha jeito de ser alguém na vida, deficiência na sua perna o impediria, e dependia dos seus pais para se locomover, vivia mas não sentia vontade de viver, ele queria correr, queria se divertir, de cima daquela cadeira de rodas sair, chorava sempre à noite, na hora de dormir, perguntando pra Deus por que ele nasceu assim. Adormeceu e teve um sonho, talvez uma visão, onde ele tava feliz e cheio de motivação. E acordou no outro dia, sentindo um alívio, mas duvidava que o sonho podia ser possível. Ligou a TV e o pastor deu um versículo, Lucas 1:37. Nada pra Deus é impossível. Pra deficientes físicos, e encontrou o paraculturismo. Ficou impressionado, foi procurar ajuda. No fundo ele sabia que seria grande a luta que teria pela frente, mesmo assim ele seguiu. Entrou na academia e no seu peito ele sentiu que dentro daquele lugar sua vida mudaria. Depois de tantos anos, de novo ele sorria. Com o passar dos anos ele foi se adaptando. Dieta ele seguia, seu corpo tava mudando.